Gente, hoje o assunto é sobre dinâmica, tá? Porque o pessoal tá tendo muita dificuldade, tá? Muita gente aqui no canal com dúvidas sobre esse assunto. Pessoal, eu tenho visto até mesmo com os meus alunos, tá? Os meus alunos, tanto presenciais quanto os meus alunos do meu curso Teclado Sem Limites, que a gente sempre tá ali monitorando. Eles mandam os vídeos, a gente tá sempre avaliando lá dentro do grupo. E eu percebo que boa parte tem um pouco de dificuldade nessa questão de dinâmica. Então, fica ligado, tá? Acompanha até o final dessa aula, não sai, tá? Fica aí até o final, a aula vai ser curta, não vai ser uma aula muito longa. Então, acompanha aí para você pegar essas dicas que vai fazer uma grande diferença para você, tá? A dinâmica, ela tem que estar presente em tudo na hora de tocar, certo? O que é a dinâmica, primeiramente? Dinâmica é você controlar a força que você toca as notas, tá? Você colocar um sentimento na música através da forma que você toca, porque uma música sem dinâmica, ela é uma música que fica sem graça, tá? Ela fica meio enjoativa de ouvir, às vezes fica muito, assim, segue uma mesma linha o tempo todo, tá? E o músico, ele precisa mudar isso, ele precisa ter dinâmica na hora de tocar, porque isso vai deixar a música dele mais legal, mais bacana, e não vai ficar aquele negócio chato de ouvir como quando a gente tá começando, né? Vou dar um exemplo pra você. Por exemplo, quando a gente começa a tocar, geralmente a gente toca as notas batendo, certo? Assim, ó. Certo? E aí a gente sempre tem aquela questão de colocar bastante força na mão, tá? Pra que o som saia, né? Como se o som só vai sair se você apertar forte, tipo... E aí acaba tendo peso demais, tá? Geralmente é marcando nas notas, nos acordes, com formação fundamental, né? 1-3-5. E aí a pessoa vai e começa lá, batendo as notas. É, vamos dar um exemplo aqui, ó. Vamos tocar aqui, ó. Quero que valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. Olha isso, ó. Nada de ficar sofrendo angústia e dor nesse seu complexo inferior. Dizendo às vezes que não é ninguém. Tudo batendo. Então, olha só. Isso é uma música sem dinâmica. Olha só, tanto que isso vai ficando maçante, tá? Tem gente que até arrisca uns dedilhados, né? Tudo assim, meio que sem rum, né? Meio desgovernado. E o negócio sem dinâmica. Tudo com muita força, tá? Controla essa força, certo? A dinâmica muda tudo. Presta atenção agora, ó. Quero que valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. Nada de ficar sofrendo angústia e dor nesse seu complexo inferior. Dizendo às vezes que não é ninguém. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Trabalhar a intensidade, a força que você coloca. Não toca tudo do mesmo jeito. Trabalha bem isso daí. Presta bastante atenção nisso, tá? Bom, o que você precisa saber, primeiramente, para poder fazer isso que eu acabei de mostrar aqui? A primeira coisa não é nem você. A primeira coisa é o equipamento que você usa. É o seu teclado, o seu piano. Você precisa ter um teclado que possua teclas sensitivas ou teclas sensíveis ao toque. Que é aí que vai fazer sentido essa questão da dinâmica, tá? Às vezes você até tenta tocar, né? Ali mais fraquinho, algumas notas. Só que quando você aperta suave já mesmo, bem fraquinho, o seu teclado ele dá aquele som alto, né? Mesmo sem você querer. É porque ele não tem a sensibilidade das notas. Tem teclados que vêm com a sensibilidade no teclado, porém... essa função está desativada. Então, caso você tenha um teclado assim que você não está... você está percebendo, na verdade, que ele não está tendo essa sensibilidade. Quando você aperta as notas, ele toca muito forte. Verifica se ele tem essa função. Dá uma pesquisada na internet, o modelo do seu teclado. Porque se tiver, pode ser que essa função esteja desativada, tá? Já entendi. Então, tem que ter um teclado que responde à sensibilidade da minha mão. Só que é muito difícil eu controlar a força
da mão. Daí isso aí eu entendo, porque eu também passei pelo começo, eu sei como que funciona. A gente sempre coloca, tem a mania, né? Aquela coisa de colocar muita força na hora de tocar. Ok, entendi. Já sei agora que eu preciso controlar a força. Como que eu controlo isso? Aí vai muito de cada pessoa, tá? Tem gente que, infelizmente, ele não consegue, sabe? Ele não consegue controlar a força. E esses dão um pouco mais de trabalho. Eu sei porque eu já passei por vários alunos. Eu tenho vários alunos que eu acompanho, né? Às vezes ali de perto, presencialmente, eu consigo ver como que eles tocam. Os alunos também que mandam vídeo, eu consigo ver e identificar algumas coisas, tá? E uma delas que eu percebo é que as pessoas, elas acabam querendo que o som fique forte, às vezes querendo que toque rápido também, tá? E nessa questão de querer fazer um arranjo rápido, um solo de repente mais rápido, ela acaba colocando muita força, tá? Porque a velocidade ali que ela quer adquirir, ela quer mostrar que tem uma certa velocidade, ela acaba tendo que apertar isso um pouco mais forte, até mesmo às vezes sem querer, mas acontece. Então, primeira coisa, pensa nisso, faz tudo com bastante calma, até porque para ter leveza aqui, para você conseguir que a sua mão ela dedilhe pelo teclado, ela consiga fluir na melodia, você precisa ter bem bastante calma, precisa ter leveza, suavidade, tá? O seu som, ele precisa surgir naturalmente, tá? Então, tem como nem você pensar direito se você só toca tudo muito, muito rápido ou muito forte, tá? Se querer fazer muito rápido. Então, começa isso, a pensar nisso. Tenho que ter mais calma, tenho que fazer as coisas mais devagar, certo? Para muitos músicos, muitos tecladistas, iniciantes principalmente, eles pensam que velocidade é tudo. É mostrar que ele é um bom músico, que ele é um profissional, porque ele tá dedilhando e arrasando ali nas notas com velocidade. E não é. Porque não adianta você fazer uma execução de algo com velocidade e apertar as notas erradas, certo? Então pensa nisso, o importante é tocar correto, certo? Não é velocidade, a velocidade ela vem automática, isso aí você não precisa buscar a velocidade, ela vai vir com o tempo, tá? À medida que você vai intensificando, você vai percebendo isso, você vai percebendo a necessidade de você avançar isso, de você acelerar, certo? E você pode estudar também, você pode praticar isso com o tempo, mas desde que você consiga fazer tudo certinho, sem errar, aí você vai avançando e vai acelerando cada vez mais, beleza? Seguindo então, ó, vou dar um exemplo para vocês aqui. Vamos pegar uma música e vou mostrar na prática para vocês aqui, ó. Vamos lá. Vamos pegar só um refrão dessa daqui, ó. Vou tocar essa aqui, ó. Quem já pisou no santo dos santos em outro lugar não sabe viver. Onde estiver, clamar pela glória, a glória de Deus. Então, vamos supor que você vai começar a tirar essa música aqui e colocar a dinâmica dela. Pode ser que no início você tire ela assim, ó. Quem já pisou no santo dos santos em outro lugar, né? Não sabe viver. Então essas batidas aqui, não quer dizer que tá errado, tá? Você pode até tocar assim, mas vamos colocar dinâmica nessa batida também? Então a primeira coisa é colocar a dinâmica nas bases, tá? No acompanhamento no geral. É possível fazer isso? Completamente. Então ao invés de você fazer tudo assim, ó. Quem já pisou no santo... Ó, tá vendo essa força? Controla, ó. Quem já pisou no santo dos santos em outro lugar não sabe viver. E onde estiver, clamar pela glória, a glória de Deus. Então, perceba, na hora de mudar o acorde, fazer a troca do acorde, eu coloquei um pouquinho mais de força. Então, ó. Quem já pisou normal, suave. O santo agora. Santo, suave. E eu vou mudar, ó. Não sabe de novo. Ó, tá vendo? Um pouquinho mais de força, ó. Suave. Clamar pela glória, ó. A glória de Deus. Tá.
E não tem uma fórmula para fazer isso. É você tem que controlar mesmo a força, apertar mais devagar, tá? Deixar esse peso que está na mão aí mais leve, tá? Não precisa botar força. O teclado ele é bastante sensível, perceba, ó. Encostei, você já escutou um sonzinho aí, ó, bem suave, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Agora se eu coloco mais força, ele vai respondendo conforme a força. Então, já é natural. O teclado já tem essa suavidade para você conseguir fazer isso, ó. Certo? Por que que acontece? Digamos que vai fazer um fundo musical, um fundo de pregação. Já vi muita gente fazer fundo com muita força na nota. Tipo... Olha a diferença. Viu aí que legal o tanto que traz uma sonoridade mais bacana? É isso que eu preciso que você entenda, que é preciso você prestar atenção nesse detalhe, que faz toda a diferença. Tem gente que às vezes só por estar tocando ali já a nota, pra ele tá tudo ok, já tá tocando, tá tudo certo, só que tá tocando sem a dinâmica, tá um negócio sem emoção, sabe? Tá um negócio meio que, assim, vazio, você sente que tá faltando, tá? E isso é importante, certo? Gente, que legal... Muito legal estar aqui com vocês. Todos os links, né, dos meus cursos aí, dos meus e-books, tá tudo aqui na descrição e dos vídeos do canal. Continua acompanhando, deixa o like, ativa as notificações, se inscreve no canal, é muito importante você estar inscrito também. E acompanha aí as novidades, me segue nas redes sociais, Instagram, @maestroalexjr. Se quiser conhecer o curso Teclado Sem Limites, o link também tá aqui na descrição e em todos os vídeos do canal. Vai ser muito bom ter você lá dentro do curso, tá bom? Um grande abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo, a nossa próxima live. Tchau!